Freguesia estará sempre ao vosso lado, não por favor, mas porque vocês merecem e é um direito vosso que nós estejamos ao vosso lado. Portanto, enquanto eu aqui estiver, certeza absoluta que vocês vão ter o nosso apoio, porque é merecido, porque é justo e é assim que tem que ser. Muito obrigado a todos e muitas felicidades para o Motoclube. É quase uma indelicadeza, traz aqui uma coisa fantástica. Obrigado. Epá, e nós, como somos modestos, andamos a juntar uns trocos, não é? E pá, como vêem ali nas nossas prateleiras todos os grupos motards e motoclubes, há tanta lembrança, começa-nos a faltar, para fazermos alguma coisa diferente, começa-nos a faltar argumentos e pensamentos.
Epá, e mais uma vez um idiota do nada conseguiu fazer um apontamentozinho. Pois todos vocês, quando forem embora, vão receber também um apontamentozinho. E agora, preparem-me essas gargantas, porque vocês vão cantar essa também connosco. Doctor, doctor, give me the news, I got it. É fabuloso! Estou a ter de poder estar mais uma vez aqui no aniversário dos Rock on Wheels, onde jogamos basicamente em casa e tocamos para a família, porque eles também fazem parte da nossa família. Exatamente ao meio, portanto, daqui para ali é a malta da minha esquerda.
daqui para ali, é a malta da minha direita, malta da esquerda, neste momento a malta da direita já está a ganhar, hein? Vamos lá fazer um ensaio. Malta da direita, vamos a isto. Estão preparados ou não? Não, estão, que eu estava forte de ouvir. Do you feel alright? I feel alright. Do you